Pegou tudo? Documento, bronzeador... Peguei! Ô, Beto, você não consegue esperar, né? A gente nem saiu da garagem e a gente já transou. Eu só quero ver se você vai dar conta na hora que chegar na praia. Você gosta de transar no carro, né? Eu gosto, mano. Eu gosto de carro, eu gosto de sexo. Só falta a gente estacionar num campo de futebol, mano. Ai, Beto, você é doente. Vai pegar mais alguma coisa? Chaves? Não, que saco, você tá parecendo meu pai. Tá bom, parei. Fez xixi? Putz, não. Prontinho. Ai, Beto, você peidou. Ah, achei que você ia demorar mais. Ui, que nojo. Ei, olha o mapa. Pra que mapa? A gente não vai usar o GPS? Uma mulher falando no meu ouvido é suficiente, né? Ah, coloca a voz do homem. Não. Não? Não. Esse cara do GPS é arrogante, mano. Sempre tem um caminho melhor que o meu, vá por ali. Ah, não. Coloca na voz do Darth Vader. É, né? Mas vai que ele me leva pro lado negro da força. Ai, Beto, você é doente. Ó. Vamos ouvir o quê? Bob Marley, a gente tá indo pra praia. Ah, porque tá indo pra praia, tem que ouvir Bob Marley. Ah. Tá, e se a gente fosse, sei lá, pra cemitério, ouvir Sepultura? Se fosse pra Porto Alegre, ouvir The Restart? E se a gente fosse pro Acre? A gente ouviu o Silêncio. E se a gente fosse pro Zaire? Zaire, mano? Ah, estragou a brincadeira, né? Pô, se falasse Índia, podia falar Nirvana. Se falasse Brasília, Cássia Urbana, sei lá. Putz, esqueci meu batom, saco. Cheira junto. Para! Oh.